Nossa senhora, uma jamanta, um caminhão, é um caminhão caído. Agora é tu, o que vai ser? Não põe em cima de mim não, porque acabei de comer. Ele vai soltar pro um? Não, pula não. Pera, deixa ele levantar pro meio, deixa ele pro meio. Deixa ele pro meio, Maria, deixa ele pro meio, deixa ele pro meio. Antônio. Deixa eu colocar na foto, na máquina. Cuidado pra não pular em cima dele. Ai, eu vi. A vó pediu, a vó pediu. Olha, se eu me lascar. Cuidado, cuidado.